Olá pessoal, como vão? A partir de agora, a Bela Agrícola vai começar a operar e formalizar os seus negócios com os produtores, nossos maiores parceiros, utilizando-se da assinatura digital. O que é assinatura digital? Assinatura digital é a espécie do gênero assinatura eletrônica, que nada mais é que o produtor rural ou qualquer outra pessoa que faça negócios conosco assine seus documentos a partir do seu celular ou a partir do seu computador, sem a necessidade do documento físico impresso. Nós estamos trabalhando também, já a partir de janeiro, com uma outra situação que vai ser disruptiva. Enquanto provedores de serviços e produtos para os produtores rurais, a CPR passa a ser eletrônica. E o que isso significa? Significa que a CPR vai deixar de ser impressa e o produtor vai poder assinar ela, como eu já disse, utilizando-se do dispositivo que vai ser instalado no seu celular ou no seu computador. Qual a vantagem disso? A principal vantagem disso é que a gente deixa de depender do cartório para depender do reconhecimento de firma, uma vez que a assinatura digital tenha toda a validade legal e substitui plenamente a assinatura física. Uma outra vantagem é que o produtor rural vai estar apto para assinar esse documento em qualquer local onde ele esteja. Então ele pode morar em São Paulo, pode morar no Paraná, Santa Catarina ou qualquer outro estado da federação, que ele receberá um e-mail e de onde ele estiver ele vai poder fazer a assinatura. Muito mais rápido, muito mais ágil, muito mais simples. É importante que embarquemos todos nessa nova onda, porque nós estamos inovando de novo no nosso mercado, na nossa região e no nosso segmento, porque enquanto o pessoal ainda está se preparando para essa mudança, nós já estamos implementando. Outro recado importante: o produtor rural que for fazer essa assinatura digital por si próprio, procurando uma agência que faça a emissão do certificado digital, vai gastar em torno de R$300 para ter uma assinatura digital. A Bela Agrícola vai subsidiar os fornecedores que são seus parceiros para que eles não tenham esse custo. E a partir de 2021, além da CPR, cuja assinatura digital passa a ser uma obrigação, uma vez que a CPR passa a ter que ter registro numa instituição chamada B3 para ter validade, nós também vamos avançar para que todos os nossos contratos sejam formalizados pela via digital. Abraço, até logo!